Dub, ala velhinho, a fita, meu sócio. Então salve, salve galera do canal Estilo Dub, começando mais um vídeo. Tem horas que a gente tá aqui testando o som desse carro. Aí já explodiu a churrasqueira ali, já quase mataram o churrasqueiro. E tamo aqui. Moço, frontiezinha tá braba, viu, velho? Bota aí, Amor Bandido 2, que o Flávio tinha falado. Eu sou de Minas, quando nos casamos, o desejo era de ter... Tome propaganda desse YouTube. Já fez churrasco, o bagulho explodiu ali, subiu um fogareiro. Olha a hora que a gente tá saindo daqui, 5h04 da manhã. Ai, ai. Hã? Sei lá, deixa eu ver esse passo. Então, voltando ao assunto, hoje eu vi essa Frontier tocando várias músicas, vários estilos, até enjoar, menino, você tá doido. E é isso, vai desempiscando ração do Dub aí. Vamos pra casa, que eu tô doido pra tomar um banho, velho. Morgado, cê tá doido. Meu pai trouxe uns cheirinhos pra mim, atualizar nos carros. E é isso aí, vamos que vamos. Duvido dos reformas que não aguenta nós passando carona cavalona, querendo me dar a tropa do... Então galera, o resultado de ontem, churrasco até 5h30 da manhã, né? Cheguei, na verdade fui deitar, já era 5h30. Sei lá, tô perdido, eu acho que eu mostrei a hora no vídeo aí antes. Enfim, tô saindo de casa hoje 3h35 da tarde. Vou correr ali no Carvalho Studio Car. Falei pra ele que eu só quero um banho de gato na Frontier, que amanhã de manhã tem encontro na Marromeno Store. E aí eu já vou pra... Cai, mano, deixa eu parar com esse bip aqui, que vocês também, ninguém merece ficar nesse bagulho. E amanhã, à tarde, eu já vou descer pra Lagoa do Samuel em Cocalzinho, né? Que é o local da tardezinha, pra já deixar a Frontier no lugar que ela vai tocar, já deixar tudo no esquema, já organizar. E aí eu durmo por lá. E domingo é revoada. Então é isso. Vamos dar aquele talentinho na Frontier, que sextou por aqui. Sextou, correria e trabalho. Correria por quê? Porque eu acordo, né? Saio de casa às 3h30 da tarde. Aí eu já saio de casa pro dia acabando, véio. Aí não tá dando. Mas, mano, falar pra vocês, viu? Que tocada braba, viu? Gostando demais. O subzinho aqui tá amaciando de verdade. Já vou dar mais um grauzinho no processador e meter ganho nele. Vocês sabem que eu gosto, até feder. Quando toca fedendo, porque tá bom. Brincadeiras à parte, mano. Resultado show, surpreendente. E é isso, vamos que vamos. Aí. A sujeirinha. Aí os famosos carros elétricos aí.
Cara, acabei de ver uma Mercedes elétrica aqui, mano. Sim, pela estética é uma elétrica, é QE300, eu acho, velho. Diferente. A traseira era até massa, a frente eu achei meio esquisita a grade. É diferente, não tinha visto. E é isso. Conceito na cara do motorista, mesmo com pouco eu dizia amém. Vai que amanhã a mesa chega pra nós, só fazer por onde que a vitória ela vem. Deus me deu uma... Então tá aí, Frontierzinha na garagem e no brilho. O Mustang tá imundo, velho. Preciso dar um grau nele. A tampa do meu aquário de tanta água depois de anos se arrebentou. Fazer uma nova, tá igual o som dos carros que joga água. Uma hora cansa, né? De ser molhado. Mas é isso. O carro tá pronto pros rolês de amanhã. Vambora. Bora, maluco. Traz a bola. Traz a bola, traz a bola, traz a bola, traz a bola. Eita. É atentado, velho. Então é isso, galerinha. Vou finalizar mais um vídeo. Acho que eu já falei no vídeo, mas vou repetir. Muito satisfeito com o resultado. Tá aí. Monster alto-falantes. Taramps. Um novo formato aí que vocês vão acompanhar. Final de semana vai ter muito conteúdo. Então tem rolê. Fiquem ligados. Fechou? É isso. Também agradecer os meninos. Carvalho Studio K. Aquele talento de sempre. Semana que vem eu levo o Mustang, deixo ele final de semana paradinho aí guardado, que ele tá sujo, viu? Então é isso, tamo junto. Clica no gostei, se inscreve no canal, produtos do estilo Dub, link tá aqui embaixo na descrição. Tamo junto, vem cá estilo Dub, só na veira top.